Fala, jovens, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, espero que todos estejam muito bem e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso simpático canal, onde temos pouca gente assistindo a gravação de hoje. Dá uma olhada. Veio pouca gente hoje, né? Pois bem, a gente está aqui hoje dentro do Underground Garage, onde a gente vai iniciar os trabalhos na cidade de Joinville, aqui no sul do país. Bom, estamos hoje meio que iniciando aos pouquinhos, né? É um Dino Day pra galera? É isso? A gente vai bater um papo, hoje tem bastante carro legal, bastante gente que veio aqui pra trocar uma ideia e vamos ver os projetos. Quem é de Joinville, como é que chama? Joinvilense? Dos joinvilenses aqui no canal da CF hoje. Bora pro vídeo. Bom, então agora já, diretamente comigo aqui, já com a GoPro, tá sumindo, você está fugindo da câmera, jovem? Eu vou te pegar ainda pra você bater um papo aqui comigo, mas bom, já me botaram pra trabalhar, já cheguei aqui, vamos medir, o que tem esse Jetta? Stage 2. Mapa, escape, vamos passar e depois a gente bate um papo lá pra ver o que tem esse carro. Fechou? Então bora. Jetão, 200 HP? 211. Ó, esse aqui periga, hein? Já pede pro pessoal lá atrás dar uma afastada. Acho que a galera esse aqui é perigoso. Segundo o dono, a galera vai ficar meio surda. A gente não rolou ele ainda. Ah, tá bom. Uma rolada? Vamos lá. Opa! Com todo o respeito, claro. Vamos lá. Controlinho novo da Servitec, pra vocês que não viram, tá aqui. Vamos lá então, primeira puxadinha, ventilador ali já está ligado, o carro já em temperatura normal de funcionamento aqui. Todas as luzes estão acesas porque estamos no dinamômetro e vamos lá, testando. Bora! Saiu na tela de baixo, não saiu na tela de cima. 230 cavalinhos de roda com 35 kg de torque. Sem correção, hein? Hã? Voltamos com a treta da correção atmosférica. Aqui os meninos medem sem correção. Até porque estamos aqui a 97 kPa, é quase nível do mar. Então aqui, correção mesmo, deve vir se vier. Cerca ali dos seus 2, 3% de correção. Acho que alguma coisa nesse patamar. Vamos medir mais uma pra gente ver lá quantos cavalos vem, se a potência se mantém. Vamos lá. Reduzir de novo pra quarta marcha. Vamos dar o start. Bora. Cavalos de roda, nada mal, já tinha 211, que não estraga a turbina, né, considerando que a turbina é original. Mapinha bem papai e mamãe, para manter a turbina desse Jetta em paz. Ai. Venha para cá, meu jovem, você que está com cara de assustado. Muito. Era o que você imaginava que viria? Era o que imaginava. Servitec é carrasco. É carrascão, mas é aquele negócio. Mas é o 211 pra... Quanto tempo você já fez essa reprogramação? Dois anos. Se a turbina ainda não pediu as contas, é porque ela tá tendo uma vida saudável com ainda. Com certeza. 211, você tá ligado. 211 que tá ótimo. Pediu pressão. Não, e tá andando com aquele 5, né? Uia! É, aquele 5. 200 e eu falei com o pessoal, tá medindo sem correção aqui, sem correção, né? Top. Embora que aqui a correção, vocês já chegaram a medir aqui pra ver quanto que dá de correção? Dá uma diferença. Dá 2, 3% eu acho, né? É, porque tá aqui, ó, eu olhei ali, 97,6 kPa, é quase 100 kPa. É uns 2, eu acho que deve ser, não deve ser 4% de correção. Quer ver? Liga ali, só pra gente ter curiosidade. Põe lá a correção ligada, vamos ver. 3%, ó lá, ó. É, vendo aqui, ó. 3% de correção. É isso. Então,
Justíssimo. O original ele deve vir ali seus 190 de roda? É, 190, 180 e pouco. Originalzão? Já passou 211, que é o dele. 211 original, é 195. Olha lá. Viu? Aí os caras falam, ah, ele dá 220 lá em São Paulo. É com 14% de correção. É, isso aí. Fechou. Da hora. E aqui, que mais tem de... Eu vi que você tá com um intakezinho aqui, né? Funciona muito bem. Uhum. Tá com um kit boost pipe. E as que vêm pra turbina, do intercooler, uhum, são bem achatadinhas, coloquei a maior. Sim. E o escape pra fazer um barulho para os vizinhos? Pra incomodar eles. Morar em apartamento é triste. É osso. Tô sabendo. Vê que o meu Paulo faz muito barulho, né? É opção minha deixar ele assim, silenciosão. Bom. Então tá, primeiro carro do dia, passado no Nirmão. Primeiro carro do dia não, pra mim, né? Porque vocês estão aqui desde que horas? Desde as 8 da manhã. 8 horas da manhã, preparando. E tá legal a oficina. Daqui a pouco a gente vai dar um rolê pra vocês mostrarem pra gente. Tem, inclusive, já temos um carro lá dentro, né? Tem, um projeto. Tem um project car. Fechou. Próximo carro, qual vai ser? Vamos passar o... Tem Polo GTS e tem... Polo? Tem um outro Polo GTS. Eu gosto de Polos. Eu tenho Poles. Estou pegando amor por esses automóveis. Eu não gostava, eu zoava igual todo mundo zoava. Agora que a gente tem um, velho, o negócio é legal. Mano, gastei... Eu vim de uma maneira espirituosa na estrada e gastei 300 e poucos reais de álcool. Nossa, pra chegar. De álcool. Álcool. É muito massa. O mínimo, o menor consumo que eu consegui, o menor. E eu tentei. Foi 6,5. O menor. Assim, tipo, não dá pra fazer menos. Tipo, ó, beleza, talvez em Interlagos. Mas, tipo, se não é em Interlagos, é 6,5, velho. E 4 pessoas no carro é bagagem, né? Todo carro lotado. Carro lotado. Sem ninguém, só comigo, pisando na gasolina, não faz isso. Vamos pra cima, tragam aí o próximo carro e vamos lá, vamos começar. Beleza, bora. Conte-nos. Esse é o... Do que se trata este automóvel aqui? Polo GTS. Polo GTS. Esse aqui não é o facelift, né? Não. Esse aqui é o GTS ainda anterior. Tem diferença do facelift pra esse aqui? Imagino eu que não. Me diga você. Potência não é nada assim. Motorização é bem parecida uma com a outra, né? Mas ficou da hora o body kit do novo, velho. E eu estou esperando algum assim, meio batidinho, assim, que dê pra aproveitar uns para-choques, assim, quem sabe. Mas enfim, os farol do novo ficou da hora. É um IQ LED lá. Ah, o vermelhinho que tava aqui era facelift, né? Ficou animal. Mas eu acho esse carro muito massa, velho. Bom, beleza. Polinho GTS, o que, que tem de modificações aqui? Vamos lá. Esse daí só tem intake downpipe. Tá do jeito que eu gosto. É, não, tem, deve ter o filtro aqui, né? O filtro inbox deve estar aqui dentro, escondidinho, e o downpipe. Quer ver? O downpipe dá pra gente matar. O downpipe sai aqui, ó. Ha! Cadê, ó? Tá faltando um... Um miau! Tá faltando um gato ali, um cat. Cat delete. É, exato. Deletaram o gato ali. Enfim. Beleza, vamos ver. Acabamos de passar um Jetta 211, vocês viram aí, 230, deixa eu só voltar aqui a correção, porque a gente não tem mais correção, né? 3%, vamos medir todo mundo sem correção. Tá aqui, 230 cavalinhos, certo? Com 36. Aqui tá o original? Tá mapa original. Mapa original. Ó, você não tá me enganando não, né, fera? Ó... Aí vai do 200 de roda. É. Malandro. Enfim. O outro que a gente passou, ele deu 166 de roda, mas estava cortando. Mas tinha umas maracutaias já, né? Já. Tinha umas maracutaias. Eu acho que ele deve vir aqui sem correção. 130 de roda. Estou curioso para saber quanto tem o meu Polo sem correção. Interessante. Quão longe eu estou do GTS? A gente traga, podia... Traga. Não, tá aí, ó. Tá aí, o Brunão tá voltando aqui. Beleza. Mas bom,
Deixa eu pegar o controle. Vamos ligar o ventilador. E tá valendo. Tá valendo, fique à vontade. Bora. O board aqui do GTS, cara, ele é muito legal, né, cara? Assim, verdade seja dita. Ele tem aqui o piloto automático, né? Ele não é adaptativo nessa geração. Mas, ó, esses mostradores aqui desse multimídia é muito, muito, muito bacana. Né? Acabamento, ele tem os modos de condução aqui. Então vamos medir ele no Sport, tá? Ele já muda ali também, ó, o console. E vamos lá, controle de tração está desligado. Quarta vai ficar muito longa. Quarta fica meio longo, hein? Vamos de três aqui que eu acho que vai ser mais tranquilo. Vamos ligar o controle novo da Servitec. Bom, bora pra puxadela. Deixar cair para uns 2000 RPMs. Mão aqui no volante e valendo! Ó, ó, estão deixando a gente sonhar, hein? Estão deixando a gente sonhar, que o meu tá lá, a última tá em 128 lá. E 23 de torque, torque já... Torque dá pra nós. Vamos ver. Mais uma. Bora. Olha lá. 1 quilo de pressão. E morre com 0,7. 133. Com 24,6 de torque. Legal, hein? Sem correção, lá em São Paulo acho que vem uns 140 de roda, 140 e pouco de roda, quase 150. Estou curioso para saber quanto que o meu Polinho com um cilindro ao menos, mas porém com o câmbio manual, vale lembrar, isso aqui é o câmbio automático que rouba bastante potência, né? A gente já sabe disso. Vamos ver quanto que o Polinho rende aqui neste dinamômetro, se de repente a gente consegue chegar próximo ali dos números do GTS. Seria interessante. Eu ficaria bem contente. Mais uma para validar? 3 é o número? Vamos lá. 33, vê que, né? Como os dinamômetros da Servitec variam muito os resultados, é uma coisa impressionante. Você vê que a confiabilidade na leitura é complicada. A primeira puxada, né? Da primeira para a última puxada variou absurdo, variou 0,01 WHP. É isso que a gente espera quando a gente busca um equipamento de ponta, por isso que todas as lojas que revendem as calibrações da CF obrigatoriamente tem que ter um dinamômetro da Servitec, porque imagina, eu tô à distância, eu não vou estar por aqui, eu preciso confiar que os números que eu tô vendo no dinamômetro são números reais, porque a gente, né, modifica ali as calibrações, sobe um pouquinho de avanço de ignição em cada versão de calibração. Como é que eu vou saber que aquela potência realmente é função daquele avanço maior de ignição que eu utilizei, ou se ela é em função de um Disneymômetro, não é mesmo? Então, bom, tudo certo, 133,6 WHP. Considerando os números de São Paulo, eu estou com 5 WHP a menos do que isso, mas eu tenho certeza que aqui deve marcar menos. Aqui, sabe o que eu tava anotando? Aquele judia. Aqui a gente tem um cilindro a mais, mas o mesmo torque do teu. É, não, torque eu tô ligado que eu bengo. Torque é nós. Torque, tipo, a gente já mediu esse carro original lá em São Paulo.
Então, torque, eu tô ligado que nós já passamos o carro no 250 TSI. Mas potência é treta, velho. Olha a curva do negócio. Tem 130 de roda em todos os RPMs, tá ligado? 4.000 RPM em diante tem 130 de roda. Animal, né? Bom, mais carros pra passar hoje? Mais carros. Está só começando. Tá só começando. Acho que tem um do presunto, né? Tem um presunto? Tem um presunto. Tem um presunto por aí? Tem? Tem. Já me falaram desse presunto aí. É 500 gramas ou é mais? Eu acho que é. Acho que é umas 600, 700 gramas. Tem, então é um baita, é quase uma peça inteira de presunto Sadia que vai passar aí. Vocês que gostam de presunto, rapaz, tá vindo um aí. Mas vamos lá, já que você perguntou, temos este simpático A3 com um adesivo da maldade ali no canto do para-brisa. É um 888. É a 888 geração 3, certo? Vem cavalos daí, tá? Só pra te avisar. Quantos cavalos você acha que deve vir aí? Acho que tem uns 160. 260? Tem um mapinha ali e tal, coisa sem correção. Ele é malandro, ele tá ligado que se ele leva pra onde tem correção, prega 300. Então ele já tá ali, conservador. Aí o miserável vai 350 de roda, que ele trocou o miolo da turbina, né? Mas tá original a turbina? É um ES20. Da hora. Bom, vamos ver o que aparece aí. 260. É um palpite? Vamos lá. E aí? Você vai? 260? 260. Então bora. Vamos ligar o ventilador de novo. E vamos pra cima. Beleza. Já a bordo aqui. Do A3zinho. Ele é elétrico. Ah, então ele soltaria de qualquer jeito? Ele soltaria anyway. Ah, tá. Beleza. O freio de mão tá puxado, olha lá. Esse aqui vai dar pra passar de quarto. Vamos lá. 3.000 RPMs. Beleza. Vamos travar aqui. E bora pra puxada. Ó. Dois, quatro, quatro. É um 1.8? Que da hora, velho. Porque isso aqui, você olha lá a tampa do motor, é a tampa do GTI, tá ligado? É, rapaz. Vamos dar mais uma lá pra dar um confere. Bora. Ele chegou a medir o pico de potência ali da troca, sem querer eu deixei ele trocar de marcha. Mas a potência é essa daí mesmo, 244, 240. Impressionante, cara. E a terceira e derradeira puxada? Dois, quatro, 1.63. Tá aqui. Então isso aqui é um A3 sedã 1.8, velho. Que belezinha, hein? Que belezinha isso aqui.
240 de roda é um belo de um número. Bom, mais automóveis para hoje? Oi? Você é terceira? Quarta. Quarta. Mas é bom, hein? Foi tirado a pressão um pouco. Sem correção é muito bom. Muito bom mesmo. Tipo, isso aqui tem por baixo uns 40 cavalos de roda mais do que o GTI original. Uns 30, 40 cavalos de roda mais do que o GTI original. Tá bom, né? Bom! Mano, você deve pegar uma porrada de desavisado que deve achar que isso aqui é um 2.0. Eu achei que era um 2.0. Que animal. Agora, finalmente, um automóvel esportivo aqui pra gente medir nesse dinamômetro. Rapaz, a hora que eu vi chegando, falei agora, sem nem se eu tenho roupa pra acelerar um negócio desse assim, tamanha a violência que eu vejo debaixo desse capô. Brincadeiras à parte, tá aqui, goletinha, sem intercooler, sai da turbina, direto pra TBI. Tudo bem, jovem? Como vai, senhor? Muito bem, senhor. Vou melhor agora. Vou satisfatoriamente bem. O proprietário do carro? Não, precisa. Precisa não, tá tranquilo. Tá tranquilo, estou averiguando aqui o cenário. Nada mais. Não vai pular pra fora do rolo isso aqui, né? É, forjadinho. Então pode ser que pule. É isso que ele quis dizer. Não, mas é bem originalzão, cara. É a pessoa do original, o original não tem pregosa, só a turbina mesmo. Você fez stage 6 ali que... É? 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 Sim, eu aqui vai dar uns 210, 220 de roda. Uns 2 kg de pressão? Não, dá 1,5 kg. 1,5 kg? É. Vamos ver se vai carregar também, né? Tem cabeçotão? Não. Tem só uma injeção programável, uma turbina. Tem uma 450 sequencial. Aí. Carrega 250, né? Tá 3 anos no rapaz já. Tipo assim, não tem muito, mas o carro é confiável, né? Sim. É 3 anos, é só no fim da rodada. AP, né? Essa é a história de quem tem AP. Câmbio, beleza. Cada rolê é um câmbio, mas assim... Foi um só até agora. Um só. Um só até agora. Mas motor, cara, é muito legal, assim. O que a turma consegue conviver, né? É um carro que o pessoal monta porque não dá dor de cabeça. A mecânica é simples, é uma cinquentinha. Tá. Mas motor 47, isso aí é pequenininho, mas é uma borgonha. Eu vi que passou na mão da Turbo X ali. É, não é feitinha, é feitinha. Não é tão puro assim. Quando era a 250, a gente tinha acertado o carro no rolo. Uhum. A gente botou a 450 agora, não pra aumentar a potência, mas pra ter controle das coisas. Daí eu que cuido da parte da mecânica do carro. Uhum. Eu instalei a injeção, daí fez controle de roda, fez sequencial e tal. Mas a meta dele é sempre a 250 de motor. Porque tá 3 anos andando assim. Aí vai pra arrancada em Camboriú ali, cara, vai andando, volta, vai pro hot lever, mas é porque assim, respeita o limite, entendeu? Claro, claro, claro. Não, 1,5 kg, 1,6 kg, cara. Vai andar a vida inteira com o miolinho forjadinho, cara. É pistão, biela, aí usa uma junta original Volkswagen, prisioneiro, mas nada. Aquela bombinha de óleo Shadeck pra não dar ruim. Pô, pressão de óleo pra ver ali. Pode pegar a hot lap, cara, sentar o sarrafo, o carro sempre 2,5, 3 lento. Que legal, cara. O carrinho é confiável pra caramba. Legal. A gente brinca lá em casa lá que ele é o tanque de guerra lá. Cara, é só sai de casa pra levar pau. Mais nada. Nem abre o capô, não abre. E aguenta. Ah, dá pra ver. Basta. Não tem babadinho de óleo, nada. Cara, que legal. Bom. Bora, Brunão, você está pronto para esse momento? Eu vou até pegar a GoPro, eu não precisaria, que o Bruno agora já voltou. Vou até pegar a GoPro e fazer um onboard disso aí. Olha lá, e você já vem aqui, os banquinhos. Recaro. Você vê que o negócio é raiz, olha lá o chumaço de fio aqui embaixo. O botãozinho para ajudar na saída ali, ó. Eu vou dar um susto na rapaziada aí.
Eles ainda não sabem. Oi? Vou dar sem medo, tá? Não, tá bom. Pode dar sem medo que não vai quebrar. Não, eu não tenho muito medo. Quando não é meu, rapaz, beleza, nesse medo eu nunca tive, não. Eu não sei como é que tá de pressão agora, né? Quem tá vindo pra cá, mas até um 82 de sono ele vai de boa, lá em cima lá. Beleza. Deixa comigo. Se afinar, eu te chamo. Tem um 85 lá daí. Fica tranquilo. Olá, FTzinho aqui no painel, que da hora. Consolinho. Olha os engates, cara. Câmbiozinho aqui é da hora, hein, velho. Muito obrigado, jovem. Eu cadastrei o carro. Pode cadastrar. Vamos lá então, minha gente. Esse aqui eu vou ter que segurar o volante com as duas mãos, que isso aqui muda de faixa até no dinamômetro. Fica tranquilo. Vamos lá, testando. Vamos ligar o data logger aqui que o nosso amigo pediu. E vamos pra cima. Ave Maria! Eu tinha visto ali, eu tinha visto que ele tinha uns botão aqui. Sim, né? Apagou. Vai. Apagou o cilindro. Sim, qualquer coisa, tu só liga rapidinho ali, só tira e põe novo. Tu quer fazer agora? Não, desliga rapidinho. Vai lá. Promissor isso aqui, viu? Promissor isso aqui, bicho. Quase 1,8 kg de pressão e tinha um cilindro faltando ali. Você percebeu ali que ele ia, a hora que ia cantar, morreu um, ficou só 13, eu olhei e falei... Tá meio estranho, meio esquisito. Mais ou menos. Mas vamos lá. Deu aquela chegada lá? Se der, amém. Se não der, faz isso. Vai dar, vai dar. Vai dar, vai dar. Vamos lá. Vamos ver aí se agora... Ele lê os WHPs, que é pra vir se os quatro cilindros cantam. Testando, duas mãos no volante e bora. Ali ó, que tá lá fora, não, dá uma olhada lá, o pessoal tá cagando que apagou um cilindro, eles não estão nem aí que a porra tá rodando só com três cilindros e que não veio os cavalos. Vamos ver ali se dá pra resolver rápido aqui no dinamômetro ou não, porque afinal de contas a gente gosta de ver um apesão performando bem. Vamos lá. Vamos lá. Não, aqui apaga um cilindro. E é o terceiro que tá apagando. Aqui é certeza que apaga um cilindro. Tá pulando a... Vamos ver aí. Fica tranquilo, fique na paz, meu amigo. Vá, vá. Vamos. Tudo jóia? Foi só dizer que era um tanque de guerra, né, cara? Mas... Primeira vez que ele deixa na mão. Eu vou te dizer, eu sou o preparador. Como vai, querido? Tudo bem? Como é que vai? Tudo jóia? Seja bem-vindo, Joinville. Muito obrigado. Eu vou te dizer, eu sou preparador, tenho uma oficina e eu casualmente gravo vídeos. Tem uma mágica que é assim, ó, tudo funciona. Quando eu aperto esse botão aqui, ó, tudo que pode dar errado, Brunão, dá. Algum é 888 para ceder bobina aí para nós?
É de up? Algum up? Cadê a chave do Polo? Sério? Cadê a chave do Polo? É a mesma? Fica bom. Vamos tirar a bobina do Polo. Olha a responsa, hein, fera? Que a gente não faz pela audiência, não é mesmo? A gente quer. Eu tenho certeza que a galera aqui quer ver o AP dos cavalos, velho. Né? Pô. Só que aí, ó. Até então, o mais forte que passou aqui deu 230. É. Não. 240 foi a Audi. 240, Audi. 240 da Audi. Olha lá. Ele já pregou ali 192. E tava como Monte Everest. A bobina do Polo é uma bobina bem nascida, você entende? É uma bobina que tem potencial. Vamos ver se vai ser o suficiente para trazer os cavalos desse AP aqui, pra gente ver se vem mesmo, ou se a gente vai ter que ficar com o APzão moderno, né? Que é o geração 3. Eita, nós vai ter que arrancar o filtro, eu tinha esquecido desse detalhe. Por isso que eu pedi pra ele, que eu não sabia nem que ele deu o mole, esse negócio aí. É, não, a nutelagem não esse é o seu forte. Calma, tem coisas já nesse automóvel. O que tem aí? Tem coisas. Não, tem não. Isso aqui é para a bola de cross, mas esse é o carro que tu veio de São Paulo daí. Calma, é? T30. É, mas não tá muito original. Tá, porra. Tirando um relé, você não viu mais nada. Não. Porque não tem. Isso aqui. Ó. Não, tinha um pouquinho de pressão. Olha a responsa, hein, fera. Ó. Tá tirado isso aqui, ó. Doutrinador isso aqui, entendeu? Pedigree. O foda é que ali eu só tenho três pra te oferecer. Vai ficar faltando uma. Bom, vamos lá resgatar esse gol, bora. Muita calma nessa hora. Se essa porca cai aí, ela vai parar em Nárnia, tio. Ela encontra o leão, a feiticeira e o guarda-roupa. Veio 1,7. Veio 1,7. Não. Você vai me dizer que foi sem querer, seu fela da mãe. 20 anos de curso, você vai me dizer que você veio pra um Dino Day e subiu 1,7 assim, tipo, não, veio sem querer. Veio meio na rua, acho que o rolo é mais pesado que o carro. O rolo é mais pesado. É. Vai ver, é isso mesmo. Eu nasci ontem mesmo. Nós trocamos. Talvez cheguei essa semana. Ah, isso aí. Bom, é isso aí? É, ele vai secar, tá? Eu vou tirar as duas fotos que eu coloquei vindo pra cá, então. A malha fechada que se vire. É que tá 100% de bico com os 6 de carro. Aí tá em 4,5 de pressão de combustível. Eu vi. Porque o bico acabar voando, aí a gente com pressão. Entendeu? Pera aí, me dá um minuto. Eu te dou, fica à vontade. Fica à vontade. Você me desafiou? Ah, ó o que os caras trouxeram aqui, ó, pra autografar. Tem que trazer o presunto. Calma, guarda aí. Põe na geladeira que senão estraga. Calma que vai chegar o momento disso aí, eu já te chamo. Filho, não vai embora. Bom, bora lá. Cadê? Tá resolvido? Tá resolvido. Em nome do Senhor. Eu tirei o Senhor, tá resolvido, tá? Mas por que três? Porque tinha cinco. Tirei três. Até 1,7 ele alimenta, sério. Mas vai cair de 1,7. Não cai, sustenta, vai até o portão. Dois tuners conversando. Estou ficando desapontado, assim. Ó, se essa merda faltar 10 cavalos de roda pra bengar o 1.8 TSI ali no Tela, o senhor vai dar as voltas lá, vai dar corda nessa porra. Tem problema. Ó. Não, eu tirei as bobinas do Polo, era pra ver essa porra bengar a caralho do A3. Ah, se der falta, eu tô mais pro combustível. Ó. Vambora. Os caras. Sei lá,
lá quanto é que veio de pressão, a caralho. A sonda eu vi, a sonda tava 80. 80? 80. Mas nem a volta, mas se quiser. Dá lá, dale, dale, então dale, dale essa porra, caralho, vai. Oi. O quê? Sei lá, porra. Irmãos, acelerar isso aqui não é porque tá no dinamômetro que é fácil não, irmão. Aqui ele vem querer trocar de faixa de rolo assim, ó. Eu só tava olhando pra sonda aqui do lado e segurando com as duas mãos no volante. Quer pegar a pista rápida? Tá louco. Acha que veio? É, se acender o exceto, dá uns 2 kg, então. Miserável, meia volta, né? Não, mas ela vagabundo. Mola, o fator cada mola potente, ela é muito pá, tá ligado? Aí quando qualquer meia voltinha, ela vem. Quer tirar um quarto de volta? Vou tirar. Tá, vou tirar a meia volta agora. Quanto que vem de pressão? 2 e todos. É, acho que agora tá naquele tipo assim, qualquer coisinha vai dar muito, tá ligado? Tá. Tá bom, 250, bom pra caramba. Quer que eu tire e tu quer tentar mais uma vez? É? Já que lá tá, que lateja, né, meu? Temos um novo líder aqui, então, certo? Na nossa brincadeira amigável. 261 de roda. Botar mais 2 bobinas ali vai 280, hein? Agora no final foi excesso de pressão de novo. Foi, né? Foi, né, caralho, pô. 3 voltas depois daquela merda lá da pressão, né, viado? Porra. Ele ia querer, daí ele começou a... Mas a turbina já passou da ineficiência faz tempo já. Aí já tá... Se tirar um pouquinho de si, quando tira, quando bota mais pressão, ele vem bem linear, sabe? Aham. Ali mesmo só... Ele dá uma barrigada na curva, né? É, com menos pressão, dá uma bem lisinho. Ele vem liso. Quando você bota pressão, ele barriga e lá em alta ele... Só não tem bobina, tá a pé de bobina, mas de resto tá tudo certo. Eu tenho 4, só tem 2 agora lá. Não esquece de devolver essa porra lá que eu tenho que voltar pra São Paulo. Bom, temos mais concorrentes desafiantes agora para temos o nosso. Presunto. Trouxeram o presunto. Um daquele assim? É. Ah, aqui lá é forte. Dá uns 300 e pouco de valor. Mas já? Arregou pro presunto? Falou de Sadia, o nego já sai correndo, já se esconde. O vendedor da Motul brota ali do chão, olha lá, ó. Falou de presunto, cara. Ah, vem o André da Metal Horse com headline assim, ó. Tá precisando? Tá precisando? Óleo, óleo? Alguém falou óleo? O cara chegou no balcão de bebida, pediu uma coca e mais 1 litro de 800 pro Civicão. Mas esse é o carrelizinho, carrelizão, é confiável, cara. A cor é boa, cara. Temos ali quase 2.500 RPM de powerbank. Lá. 4,5 pau já vem todo mundo. E sustenta. E é um câmbiozinho, é um PV, tem todas as
rodando ela, caiu em cima do outro. O carro bom, né? Legal. Achei legal ali o zingate. Da hora. Bom. Bora? Bora. Desamarrem pra gente ver que tem mais coisa vindo aí. Vou tirar lá e vou devolver tua bobina. Fica tranquilo, fica em paz. Olha lá, o outro já trouxe ali pra eu assinar. Ô meu jovem, seja muito bem-vindo. Quantas gramas tem de presunto aqui? 700. Tem 700 gramas, isso é uma peça grande já de presunto. Mas é simplesão, é basicão assim. Ah, é básico? Com zero, com quase um quilo de presunto é básico. R$260 de roda. Ele tem... O Gol tem 2 kg de presunto ali. Ali já não é mais presunto, ali já virou uma paleta, é uma peça já mais nobre ali. Com o seu presunto vai pegar a paleta do cara. Pode ter mais, né? Vamos lá, vamos esperar eles amarrarem aqui pra gente ver essa disputa. Original, né, seu guarda? Escondeu, né, miserável? Escondeu a turbina lá atrás. Um radiador ali na frente, cara. É, o radiador do water cooler. É igual o meu, né? Original, tem só uns canos aqui e um filtro pra fazer um... Esse filtro aqui, será que não dá uma restringida, não? Por estar meio amassadinho aqui, por causa da ECU? Vai fazer 2 anos que eu montei o carro, né? Já faz uns 2 anos que tá aí esse filtro. Já viu coisa? Já, já. Tá bom. Cadê a turma lá do AP agora, ó? Olha lá, já sumiram. Cadê os APzeiros lá que tava do... Sumiu, desapareceu os APzeiros agora. Chegou aqui, ó. Agora foram embora. Tá lá, ó. Tudo escondido lá atrás, ó. É, olha lá, ó. Ó. Vai ficar de presente ali a peça de presunto lá pro nosso amigo do AP ali, ó. Mas, ó, vamos esperar. Muito obrigado, jovem. Ventilador. Ah, tá. Tem um barulho chato do Honda. E deixa eu colocar o cinto aqui, toda vez eu esqueço disso. E o pessoal do vídeo... É, ó! Não, é que toda vez eu esqueço e os caras no vídeo comem meu toco por causa desse apito que fica fazendo desses Honda. É chato, velho! Bom, vamos lá. VSA off. Pressão, tô olhando aqui, pô. Mais uma pra validar e a gente encerra aqui. E vamos dar o troféu presunto. Vamos lá.
353 cavalos de roda, meus amigos. Com 0,7 de pressão ali, é o que veio. Bastante interessante, não é mesmo isso aí? Realmente. É, ó, agora, ó, cadê? Cadê? Cadê o do AP ali, ó? Vai lá, vem aqui pegar seu troféu, cara. Ó, meus parabéns aqui, viu? Você foi bengado aqui por 700 gramas. É, 2 quilos! Como é que você explica agora? Olha lá o outro lá atrás, o preparador. Mas como você explica para o cliente o negócio dele? Não tem como, velho. Fodeu. Tá certo, tá lá. 700 gramas, empurrou a janta nele. Podemos soltar? Tem mais coisas por hoje? Talvez tenha. Talvez tenha. Então tá bom, posso parar para almoço agora? Pode. Então boa, então bom. Depois dessa eu vou fazer um misto ali, um apresuntado para mim. Oito válvulas de muita eficiência. Muita nervosismo. Não. O fluxo pelo menos já é cruzado nesse. Sim. Na verdade ele não é original, né? Isso aí eu aqui adaptei tudo, fiz tudo. O carro tá com uma montagem meio grotesca em alguns pontos, porque tipo, ano passado meu pai tava bem mal e eu tentei adiantar enquanto ele já tava vivo pra ele. Uhum. Não deu certo, mas pelo menos adiantou o projeto. Aí sim. Futuramente vem umas coisas melhores. Vamos pra mas cima. Mas não tem Fulltech. Vamos pra cima. Aqui da cidade. Eu olhei lá, Master, né? Master Injection. É. Tá ali, ó. Da hora. Joia. Massa. Ele e o cabeça, o que tava aquele gordinho que tava com o Gol. Uhum. Ele é o que faz o acerto pra mim. Ele que me ajuda no desenvolvimento do motor, tudo. O que usar, como... Montei tudo, fiz tudo, mas teve os por trás, assim, as percalços. Que da hora. Bateria tá lá na mala? Tá ali, ó. É, isso desde que era 1.6. Já... É projeto de pista? É. Circuitão mesmo. Isso. Da hora. Dá pra ver pelo ombro do pneu. Esse pneu surradinho. Te denuncia. Pneu surradinho. Cara, teu vídeo de freio foi assim, ó. Quando tu falou aquilo, eu falei, graças a Deus alguém falou uma coisa pra mim que eu posso mostrar que tem um cara inteligente falando isso aqui. O cara fala, olha ali, não tem nem freio. Eu vi. A primeira coisa que eu olhei... É, não, eu quero subir só pra ficar bonito. O disco 320, só pro cara olhar, fica tipo um Hot Wheelzinho, uma coisinha. Uhum. Mas o freio do 1.6 tá ali com 60 mil km, eu nunca fiz o freio. Não precisou, nunca fez falta. Na pista nem esquenta direito, não tinha potência. Pista curta, né? Pista curta também, lógico. Era 1.6. Agora com 2.0, agora vai... Eu só andei duas vezes com ele com 2.0. As duas vezes quebrou o bolachão. Aí não deu nem tempo. Aí não falta freio mesmo? Não. Bom, os meninos estão terminando de amarrar. Quantos cavalos você acha que vem? Cara, com 1.4 ele tinha vindo 320 de roda, 1.4. E agora está com? Vou ver, eu só apertei um pouco ali pra ver. Eu tava andando com 0.7. Ninguém vem puro pro um Dino Day, velho. Não, não. Cara, eu apertei um pouco porque eu tô andando com 0.7 na cidade. Tava ali seus 240 de rosa. Tá. Só que pra vir pra cá, vamos fazer um númerozinho ficar um pouco melhor. Então, tá. Não passa, não vai passar o Civic, você acha? Não, não tem. Civic tem. Eu sei que ali é. É embaçado, né, velho? O buraco é mais embaixo. Esses Honda é embaçado, velho. Thank you.
ouvindo alguma coisa. É, olha lá. Sejamos honestos. Torque veio. Quarentola de torque. Mas ó, a alegria dele acaba nos 6 mil, né? Tava ali comparado com o outro. A alegria dele acaba ali nas 6 mil RPM. Caiu o Rondinha reboca. Da hora. 270 de roda é coisa, hein? 40 de torque. Projetão de pista. Da hora. Tá meio surdo ainda? Também tô. E estamos aqui já para a última puxada do dia, né, Brunão? Calma que o dia ainda tem bastante coisa para fazer. Meu querido amigo, dono, simpático dono deste automóvel, como vai você? Tudo bem? Tudo bem. Conte-me, já tivemos aqui alguns concorrentes hoje para o título do nosso Dino Day. Dizem as más línguas que você é um cara bem cotado ali para apresentar uns bons cavalos, certo? Vamos ver, né? Tá original, né? Tá original, Nutella, né? Só abasteceu com pódio hoje? Só botamos pódio, um difusorzinho, filtro, um negocinho a mais, né? Tá bom. Eu vou deixar na curiosidade. Fatia. Isso. Fatiou, passou. É isso aí. Então eu vou fazer a primeira puxada e depois a gente vê se eu volto aqui para te trazer boas notícias ou não. Bom, deixa eu ligar lá o ventilador de novo e vamos ver o que vai aparecer. Controle tá lá? Grato, jovem. Vamos lá, Drive Select. Dynamic. M. Esse aqui já é um 2.0. Vamos lá. Falta quanto? Um cavalo? Você vai vingar os donos de Golf GTI? Não é possível que ele vai vingar os donos de Golf? Um cavalo? Como é que a gente vai tirar mais um cavalo daqui? Ó, sem ligar coesão, o malandrão ali já quer ligar coesão. É, nasci ontem. Vamos ver. Vamos que agora a disputa, agora o negócio ficou, agora a porra ficou séria. Vamos segunda passada. Estamos aqui consultando o VAR. O VAR. É, chamamos o VAR porque o resultado está muito próximo. 353 a 353. Não, calma lá. Abre. Abre o Honda, abre o maligno aí. 344 e 353. Certo? Certo. Então estamos aqui, ó. Só para vocês verem. Melhor puxada do Honda. Tá aqui, ó. 353. 353-72. 354. Por um cavalo, brother. Um cavalo. Não, menos que um. Menos que quanto que deu? Não. Você que deu 353-0. Então, assim, deu 07 WHP na segunda puxada e veio um cavalo. 0.6 de roda
a mais do que o Civic V. Então, em teoria, cadê o presunto aí? Já foi embora o presunto? Tem que achar o presunto. Agora, o dono do presunto agora virou ele, olha lá. Meus parabéns. Obrigado. Meus parabéns. Filtrinho, né? O que o filtro não faz, né? Abastecer com pódio. Isso, abastecer com pódio. É maravilhoso, receita, né? Cara. É maravilhoso. É mesmo, levanta ali uns 120 cavalos de roda. Por aí, por abastecendo aí. Com pódio. Abastecendo com pódio. Tá pedindo patrocínio? Tá pedindo patrocínio ou processo, né? Daqui a pouco. Que vai ter nego me processando depois por propaganda enganosa. O ACF falou que vinha. Vinha, vinha. Conta pra nós. O que tem aqui, velho? Aqui tem uma turbina HP450, da HP Turbo. Massa. É, .50, né? Intercooler da Haustech, Big Intercooler. Uhum. Intake, né, filtrado pro fluxo da KN. Bico de alta de S3, bomba de alta original. É, bicos de baixo também ali são originais. Bomba, ele foi calibrado com a bomba original, mas depois a gente acabou trocando porque ela foi pro quiabo. Aí acabamos colocando a válvula que é mais barata. Sim, que a sim, bomba sim, original. Sim, sim. Então, agora, e funciona bomba, tão bem quanto? Funciona tão bem quanto. É, velas, um grau mais... Mais fria. Mais fria, então a gente carreis. É, LED, muffler, tudo aquela receitinha básica, né? E o difusor aqui atrás. Então o escape é original até ali no difusor, downpipe, né? Obviamente 3 polegadas. Uhum. E o mapa com quilo 7. É verdade. O André da HP Turbo... Você vê que André, ele já fala assim, ah, é verdade. Tipo. Quando a gente fez o mapa, o André falou assim, cara, de 1,7 kg a 1,9 kg. Só que mais com 1,7 kg não vai por causa da alimentação. Ele limita. Não tudo tem. Originalzão, porque né? Porque essa turbina, você perguntar pro André lá, ele fala, cara, isso aqui é uma turbina para até 400 cavalos. 390 rodas. Isso, 390 rodas. Isso que ele fez aquele Golf dele. Uh-huh. Então, assim, só que aí precisa de alimentação. Aí não tem milagre. Não, de igual maneira. Parabéns mesmo. Animal, pô, pra vir aqui nesse dinamômetro carregar isso aí, bicho, 350 de roda sem correção é um ótimo número. É um ótimo número mesmo. Isso aqui pra andar, comparou já com o outro lá, com o presunto ou não? Ainda não? Não, com o presunto ainda não. Mas é um bom comparativo. É um ótimo comparativo. Porque, ó, marcha, o dinamômetro coisa, aqui né? Ele é manual, ele erra as marchas. Ele erra a marcha. Perdeu já. Perdeu. Aqui não dá no corte. Aqui é igual o Gran Turismo, né? Só deixar. Bota no D e vai embora, ó. Só no gatilho ali do acelerador. Só. Parabéns. Então temos um novo campeão aí, bicho. Ó, quem diria? Veio ainda pra fazer eu pagar minha língua, veio um Golf GTI Sedã. Carro de família. Família, de família. Pra empurrar a janta no 07 lá. Fazer o quê? 1,7 kg. 1,7 kg não é tanto a paleta lá, mas já é uma boa peça de carne. Não é mais presunto. Bom, terminamos? Temos mais automóveis por hoje? Terminamos por hoje. Terminamos por hoje. Segunda-feira tem mais coisas por aqui. Estaremos com mais novidades. Mas é isso. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo do nosso querido Dino Day. Tem bastante gente aqui ainda pra gente bater um papo, trocar ideia. E é isso. Parabéns a vocês aqui muito pela obrigado. Loja. A loja tá animal. Talvez eu mostre mais umas imagens ali dentro e tal, pra vocês verem. E é isso. Se precisarem, forem aqui da região, Blumenau, Joinville, enfim, Santa Catarina, tudo, pode colar pra cá. Que vai ser muito bem atendido aqui, Pedrão. Nossos amigos aqui da Underground Garage, com certeza vão cuidar muito bem de vocês. Fechou? Bom, e os meus amigos, vou ficando por aqui, porque agora preciso curtir o evento, né? Nós também. Mas essa aqui também é Underground, né? Porque a ACF é só lá em São Paulo. Mas esse canal é o da ACF. Um abraço e até a próxima. Fui!